família, galera. E aí, como é que vocês estão? Beleza? Espero todo mundo bem aí. Se inscreva no canal, aquele likezinho pra nós aí, aquele joinha, que é fundamental. Vamos aqui mais um brinquedinho aqui. A gente tá aí fazendo um vídeo explicando, né, sobre... O bicho tá empoeirado, hein? Sobre todos os carrinhos que vai aparecer no, mais frequentemente no canal. E essa aqui, eu deixei ela por último, porque é uma longa história esse carrinho aqui. Esse aqui já tá comigo, já tem, eu acho, esse carrinho tá comigo já tem, acho que 8 anos já, se eu não tô enganado. Aí comprei, né? Eu sempre comprava uns carrinhos pequenos. Exemplo tá ali. Aquele ali foi o primeiro carrinho que eu comprei, um barra 10 nitro. Mas dá muito problema pra ligar e tal, e eu acabei evoluindo um pouco, digamos assim, né? Aí comprei esse gigante aqui. Essa bolha é nova. Quando eu comprei, ele veio com a bolha do Subaru. Como tem muitos anos que eu tenho um carrinho, e acabou estragando, né? Acabou quebrando e tal, e ficou feio. Aí eu comprei essa aqui. Deve ter uns 4 meses, mais ou menos 5 meses, que eu comprei essa bolha aqui. Esse carrinho é um remoto. A bolha dele é um FG, né? A bolha dele é um FG. Quem entende aí vai saber. E o chassi do carrinho é um remoto, né, que remoto é bem inferior do que o FG. Esse escape aqui. Esse escape aqui. No escapamento dela. É um amigo meu que me deu, Leandro, em breve no canal também. Que ele tem uns carrinhos muito massa. Vou trazer os carrinhos dele pra gente apresentar aqui no canal, os carrinhos dele. Gente fina pra caramba. Um abraço, Leandro. Coloca um banquinho pra você aqui depois, tá? Valeu. Então, como eu tava falando, esse carrinho aqui é um barra 5, gasolina também. Vou mostrar pra vocês assim, pra vocês terem noção do tamanho. Pera aí, deixa eu colocar aí. Olha o tamanho. É um carro bem, bem grande, ó. Tá vendo? Aí eu sempre gosto de estar mexendo, mudando. Vou tirar aqui para vocês verem. Eu pintei o teto de preto, que era branco. Ficou bem parecido com o meu carro, né? De verdade. Tá novinha, tá suja, né? Tá novinha. Então vamos lá. Vocês estão impressionados com isso aqui, né? Vou explicar o motivo. Então, esse carro tem muitos anos que eu tenho ele, né? Igual vocês veem, deixa eu pegar assim também, que vocês veem assim. Né? Muitos anos que eu tenho, mas tá novinho, tá vendo? Bem novo. Me considero, o pneu tá meio careca, mas a gente tem mais jogo de pneu ali pra ele. Então, esse carrinho, por ele ser um carrinho assim, antigo, entre aspas, ele... Tava afundando aqui, tava fazendo assim, né, o fundo dele, e aí não tava muito, muito legal, e com essa capinha muito cara, né, e eu falei, vou ter que arrumar isso aqui, vou ter que improvisar alguma coisa. Aí eu tive a ideia, né, coloquei essa barra de ferro aqui, pra forçar aqui, né, e ele ficar com o fundo nivelado de novo, né, porque ele tava assim, ó, o fundo aqui, porque aqui isso é muito pesado, né, e essa barra de ferro de estrutura aqui não é tão resistente igual deveria ser. Coloquei isso aqui, forçando, ele tava assim, aí ficou nivelado de novo. Esse aqui não tem muita coisa feita não, o escapamento dele tá original, tá até solto aqui, porque a última vez que nós brincamos, soltou um parafuso aqui, né, vem aqui. O sistema aqui tá aberto, que eu tô mexendo. O sistema é o mesmo, que é o tanque de gasolina. Aqui é o carburador, motor, corda de puxar.
normal, né? Os pneus é para asfalto, né? O único carrinho para asfalto que eu tenho que ser aqui é para terra, grama, todos para terra e para grama, né? Aqui lá é de um amigo meu, Marcelo, abraço, Marcelo. Então é isso aí. E aqui o escapamento que eu dei improvisado aí, um amigo, o Leandro me deu, né? Igual eu falei anteriormente. Tem que dar uma melhorada aqui ainda esteticamente. Vou trocar esse escapamento, colocar outro escapamento aqui. Até tem escapamento aqui, deixa eu pegar aqui. Inclusive, esse escapamento foi até o Leandro que me deu esse escapamento. Nos próximos vídeos o Leandro vai aparecer, vai aparecer. Então, vou ver se eu consigo instalar esse escapamento aqui, né? Não sei se vai funcionar, né? Se vai dar certo. Mas acho que sim. Acho que vai dar legal. Pelo que eu tô vendo aqui, né? Acho que vai dar. Então, ver se eu tiro esse sistema de mangueira aqui, que é muito gambiarra, e instalo esse escapamento aqui da KM. Então, olhando o que me deu aí. Mas ok, é isso que eu tinha para falar sobre esse carrinho. Ele é um, igual eu já falei aí, é um remoto, né? É um remoto com o body do FG. E eu comprei esse body, no caso, né? O body do carrinho, a capinha. E a capinha era um pouco maior do que o carro. O que que eu fiz? Ranquei isso aqui, né? Ranquei isso aqui, tudo. Por baixo aqui, ó. Né? Vou pegar aqui. Aqui, vou falar de explicar direito. Soltei aqui. Esse jogo de. Essa frente era nesse buraco aqui, ó. Original, né? Era um pouco pra cá. Como eu comprei a capinha e a capinha é maior, aí o que que eu fiz? Eu centralizei direitinho. Aí vim com a furadeira. Ranquei tudo e mudei para cá. Porém, esse carro é um 4x4. Ele tem diferencial para trás e para frente. Aí o que que a gente fez? Eu levei o rapaz soldar para mim. Aí soldou o diferencial, que ficou menor, né? Eu puxar esse aqui para frente, o diferencial ficou pequeno. Aí o rapaz soldou para mim. Se vocês verem aqui, tá soldado. É um carrinho que eu tenho muito, muito cuidado com ele, porque tem muitos anos que eu tenho ele, né? Então você tem que ir cuidando, senão vai acabando. Mas é isso. Esse aqui é o motor dele, é o motor 32cc. Correto? O motor dele. Aqui é direção normal. Ele tem um servo para virar, que é esse grande. Esse aqui é para acelerar e frear. Aqui o filtro, né? Aqui você bomba, normal, carburador, motor, suspensão, bem novinho, né? É um carro bem. Aqui é uma borracha para proteger de impacto, né? Aqui. Protege um pouco não, né? Protege bem de impacto, né? E é isso aí. Então, isso aí que eu tinha para falar desse carro. A gente tem. Sim. Cuidado aqui. Tá bem alto aqui porque a suspensão tá no ar, né? Quando você coloca no chão, é muito pesado e ela levanta um pouco. Mas é isso, galera. Não tinha pra falar. Ah, instalei esse retrovisor aqui, né? Coisa simples de se fazer. Então é isso, carro. Ó. É um carro bem, bem bonito, né? Parece um carro de verdade mesmo. Legal. Galera, beleza então? Fica meu obrigado aí. Se inscreva no canal, aquele joinha, compartilha o vídeo aí. Um abraço, galera. Até o próximo.